lenhador brabo. É bom. Lá. Olha o trisco, bateu o trisco. Gente, isso tudo pra fogueira, hein? Isso daqui vai ser o resultado da fogueira. Pegar de frente, pegar de frente. É, amado. Vai pra lá, tio. Vai pra lá, vai pra lá. Isso. Vai mais. Vai descer Vai mais ali, ó. pra entrar com ela lá dentro. Não, vira, bota ela em pé. Vai mais. Tem que ir mais, Levanta, filho. Por que não botar ela em pé? Não, Então, levanta tem assim, que ir assim, mais ó. pra botar em pé. Mais. Aí. Arria agora. Ei! Fica castigando seu tio aí, fica. Mais um pouco. Assim mesmo. Ele é metido, né? Ele é muito metido, esse menino. Deixaram o Marquinhos pra trás. É! Cadê Marquinhos? Marquinhos ficou. Deixaram o irmão da... As varinhas. Aqui, Lídia, é na lateral. Ô, Marquinho! Ah, nada lá, arrastando o bambu sozinho. Olha, os irmãos abriu uma largaram porta assim, o onde outro dá pra irmão pra descansar d'água. trás. Vai fazer aquela cerveja. Bora, Aqui, ó, Marquinhos! mezanino, olha que parede alta. Aqui vai entrar uma escada. Serviço brabo isso Vendo aqui. essa lateral aqui? Esses bambus vão fazer o quê? Dá estouro, dá tiro. Ele agora não entendeu como é isso? Amanhã, segunda-feira, ele vai botar. Dá um tchauzinho. Ih, vai ter som, vai ter... Como é que é o nome? Culelê. Esse meu. Edgar tá falando que não tá com frio, ó. Resistente, ô. Valéria. Marcinho, ai Marcinho. Bobo demais. Marcelo. Aniversariante, 66. Totonho. Tiro aí. Mileninha. Milena ali se encolhendo. Agora o fogo, ó. Fogueira. Tá bonito. O dia era de São Tomé. Ih, tá bonito. Só falta a Lana tá dormindo. Tá perdendo. A Lana ainda está sob o efeito da feijoada. A Lana tá perdendo. Eu vou lá chamar a Lana. Opa! Isso não é tiro não, tá, gente? É o bambu ali. Nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Aleluia. Sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus.